aqui tem tudo. Aqui tem mocinho, bandido, aqui tem romances fantásticos, né? Portugal passou a ficar isolado. Lá, isolado, ele tinha o tempo que ele queria para planejar a rebelião. E a proporção foi tão grandiosa que até hoje ela ostenta ainda como a rebelião de maior proporção no nosso país. Então, saiu 117 presos com apenas 2 soldados. Na frente, o soldado Hilário Rosa, que já estava aposentado e não sabia. O machado comeu, o tiro comeu, a foice comeu, tudo comeu. Então o medo realmente era muito grande. Teve 8 a tiros e 2 a paulada. Só que quando ele foi para cima da Antonilha, o Pereira Lima, aquele ex-sargento, deu um tiro de fuzil perto do pé dele. E falou, quem tocar nas mulheres ou criança aqui vai morrer pelas minhas mãos. Nosso fim é a fuga. E o soldado Simão Rosa da Cunha atravessou a nado para avisar o continente. Não tinha, perderam a barcaça. Aqui era a minha casa. Ela era a primeira casa da vila aqui, vindo do lado do presídio. E o mais interessante é que quando eu chego no Pier do Saco da Ribeira, eu sou a mulher idosa de 66 anos. Eu entro na escuna, eu vou regredindo. Quando eu desço aqui, eu sou uma menina de 16, 17 anos, sabe? Não sinto peso da idade nem nada. Eu regressei, eu estou aqui contando a história, sou voluntária. Mas ainda a gente guarda num canto muito grande essa nossa querida ilha. O pagamento que eu tenho de estar lá, junto com a minha infância, junto com as minhas raízes, é tudo que o mundo podia me pagar, não preciso de dinheiro. Horas. Apagam-se as luzes do presídio. Mais uma esperança perdida.